E aí galerinha, muito obrigado por vocês terem assistido esse vídeo. Eu gostaria de agradecer muito imensamente aos meus padrinhos e patreons que sempre fazem esse projeto continuar. E é claro, a todos os meus subs lá na Twitch. Muito obrigado a todos vocês. Eu espero que vocês tenham curtido esse vídeo. E se liguem que estamos voltando com o canal. Teremos muito mais vídeos no futuro. Muito obrigado, confira o resto dos vídeos. E falou para vocês!